Com um contrato até metade de 2023, o zagueiro Vitão é a grande prioridade da direção do Internacional para ter a sua situação resolvida ainda no restante desse ano de 2022. Em entrevista para a Rádio Guaíba, o presidente Alessandro Barcelos deixou clara qual a principal expectativa e esperança da direção colorada para manter o jogador pelos próximos anos. O Inter ainda aguarda um posicionamento da FIFA e apenas. Por conta deste posicionamento ainda não ter acontecido, que a direção não fez nenhuma mobilização mais forte para tentar comprar o passe do jogador junto ao Shakhtar em uma negociação que é complicada, mas tem saída. A gente fala sobre Vitão agora aqui na dupla. Tudo bem, gente? Obrigado pela participação aqui. Não esquece de deixar teu like, de te inscrever, de ativar as notificações. Bora falar do Internacional aqui numa dupla. Nesse vídeo eu quero falar sobre Vitão e sobre a esperança, a expectativa que o Internacional tem de manter este jogador no elenco. Quais as armas que o Inter está utilizando? Para tentar manter Vitão por aqui, já que ele foi um dos principais destaques da temporada de 2022 e tem contrato com o Inter somente até metade do ano de 2023. Eu vou pegar aqui a fala do presidente Alessandro Barcelos para a Rádio Guaíba, em uma entrevista concedida ontem, na segunda-feira, ao Cristiano Silva, da Rádio Guaíba. Ao Cristiano Silva, Agência de Lisboa, a todo o pessoal da Guaíba. Ele foi questionado tá, sobre Vitão. E ele deu uma resposta longa sobre Vitão e que é, mostra exatamente quais os, quais as expectativas que ele possui em manter este jogador por aqui. Ele disse o seguinte: O status da negociação ele continua no mesmo. Nós aguardamos avançar no tema que não depende só de Inter e Shakhtar. Tem outras situações que envolvem Copa do Mundo. FIFA, outros clubes da Ucrânia, e a gente está monitorando tudo isso para que quando as coisas voltarem à normalidade, seja uma negociação direta com o Shakhtar seja por uma decisão de prorrogação da FIFA, a gente defina tudo isso, avaliando o cenário, e tome uma decisão assim que for possível. Vamos lá. É, o que, que o Inter está fazendo agora, tá? Por que, que o negócio ele está parado? Em função da Copa do Mundo. Obviamente, durante a Copa do Mundo, a FIFA tem outras preocupações, a Copa do Mundo. Depois que a Copa do Mundo ela acabar, a FIFA vai começar a deliberar sobre o que fará com os clubes do futebol ucraniano. O futebol na Ucrânia está parado, evidentemente, em função de tudo o que está acontecendo no Leste Europeu. Alguns clubes, aqueles que jogam competições europeias, estão no le... na... na Polônia, tá? trabalhando diariamente na Polônia e se preparando lá para jogar as competições europeias. Outros clubes da Ucrânia não estão, estão parados. E é exatamente isso que a FIFA vai deliberar. Se vai permitir a realização do campeonato ucraniano em solo polonês, se vai permitir a realização do campeonato ucraniano em outros países que não seja a Polônia, se vai permitir que o campeonato ucraniano aconteça na Ucrânia. O que é uma possibilidade que alguns meses foi é, levantada pelo governo da Ucrânia se não vai permitir a realização do campeonato ucraniano. E aí, não permitindo a realização do campeonato ucraniano, o que vai fazer com a normativa que atualmente libera jogadores que atuam na Ucrânia e na Rússia a assinarem com qualquer outro clube, desde que, é, aliás, desde que tenha o aval do jogador. Tudo isso vai ser avaliado pela FIFA depois da Copa do Mundo. E o Inter tem uma certa expectativa ou é, não descarta a possibilidade da FIFA ampliar a normativa que atualmente faz com que o Vitão jogue no Internacional. Lembrando, o Vitão está aqui no Inter não por uma negociação do Inter com o Shakhtar, e sim pela normativa da FIFA que permitiu que o Vitão suspendesse o contrato dele com o Shakhtar e viesse jogar no Internacional. Se essa normativa ela for ampliada, em que modelo ela, ser, ela será ampliada? Os contratos com os jogadores serão congelados, porque existe uma pressão muito grande dos clubes da Ucrânia junto à FIFA para que é, eles sejam ressarcidos, porque eles estão perdendo jogadores de graça. O Shakhtar perdeu o TT de graça. Se ficar mais um ano nessa normativa, o Shakhtar perde o Vitão de Graça. Então tudo isso está sendo. será alinhavado, será deliberado pela FIFA depois da Copa do Mundo. E exatamente por isso o Inter está. Em compasso de espera, aguardando as definições. Se não houver uma definição da FIFA no sentido de prorrogar a normativa, aí o Inter vai ter que negociar com o Shakhtar. E aí o Inter iniciará uma negociação com o Shakhtar. E foi isso que o presidente disse. Vai definir a questão, seja em uma negociação direta com o Shakhtar, ou seja através da normativa da FIFA. Se tiver que negociar com o Shakhtar, é a conversa um pouco complicada. O Shakhtar quer, alto, quer bastante dinheiro pelo jogador. Vem se falando em alguns trunfos que o Inter tem para negociar. Eu já ouvi, por exemplo, de um dirigente é, que pode entrar na jogada percentual de direitos econômicos do Vinícius Tobias. Pode entrar perdão de dívidas que o Shakhtar tem a receber do Vinícius Tobias. Existem valores que o Inter precisa receber ainda do Shakhtar que podem entrar nessa negociação. É, podem entrar. O bom relacionamento que o Inter tem com o Shakhtar por várias outras negociações. O Inter pode ceder algum jogador da base para o Shakhtar. Várias questões podem entrar nessa negociação. Mas o Inter não está avançando nas conversas com o Shakhtar. O Inter tem as negociações com o clube ucraniano paralisadas. Porque aguarda a FIFA dar um parecer. E isso só vai acontecer depois da Copa do Mundo. Beleza? Deixa teu like, te inscreve ativa as notificações que vai ter mais conteúdo aqui no canal. Fechado? Beijo!